Muito boa tarde a quem nos acompanha em casa, a quem nos assiste nesse momento. Estamos dando por aberta aqui a Comissão da Educação, Saúde, Cultura, Esporte e Lazer. Muito boa tarde, vereador Jens Jürg Mantel. Boa tarde, vereador Zeca, vereador Gilson. Boa tarde, professor Gilson. Boa tarde, presidente Zeca. Boa tarde, nosso relator Jens. Alguém quer fazer alguma... explanar sobre algum assunto, falar alguma coisa? Não, tranquilo. Vereador Jens? Tudo certo. Então, vamos dar por aberto. Então, peço para o nosso relator que possa começar a ler os projetos, então, fazendo favor. Emenda aditiva número 1/2020, de autoria do vereador César Sim, que acrescenta parágrafo único do artigo 1º vinculado ao projeto de lei 7.963/2019, de autoria do vereador César Sim, que dispõe sobre a dispensa de revista dos portadores de prótese metálicas por portas magnéticas ou em dispositivo de segurança no município de Blumenau. Meu voto é favorável. Voto favorável, presidente. Sigo o voto dos vereadores e também voto favorável. Emenda supressiva número 1, de autoria do vereador Marcos da Rosa, que suprime a expressão e ao Ministério Público, o artigo 3º vinculado ao projeto de lei 8.047/2020. De autoria do vereador Marcos da Rosa, que dispõe sobre a proibição de exposição de crianças e adolescentes no âmbito escolar e danças que aludam à sexualização precoce e à prevenção e combate de erotização infantil nas escolas do município de Blumenau. Voto favorável. Eu voto favorável também. Sigo o voto dos vereadores e também voto favorável. Projeto de lei 8.047, autoria do vereador Marcos da Rosa, que dispõe sobre a proibição da exposição de crianças e adolescentes no âmbito escolar e danças. Voto favorável, presidente. Voto favorável também, presidente. Sigo o voto dos senhores vereadores, também voto favorável. Alguém quer fazer mais alguma colocação? Tudo certo, presidente. Não, presidente, só para deixar claro aqui, a gente, no dia de ontem, né, o prefeito Mário Hildebrand assinou um decreto. Obviamente, os quatro vereadores que não baixam a cabeça para ele não foram convidados, faz parte do processo da velha política e tem que, infelizmente, não tem que ser respeitado, mas faz parte do processo. Deixar claro que o decreto só foi feito goela abaixo, porque ele só queria fazer o aparecimento na live, não quis, de fato, fazer o decreto, não quis fazer nada, só fez porque esta Casa Legislativa, e eu, principalmente, fiz essa cobrança e cobrei muito aqui, inclusive fiz um projeto de lei para que fosse aprovado. O projeto de lei continua tramitando na casa, vai ter que, uma hora ou outra, vai ter que ser colocado em votação, até porque, senhores vereadores, não se enganem, o decreto pode ser a qualquer momento, pode ser, e aí você, a CT, tem que entender isso, que o decreto a qualquer momento, se ele acordar de mau humor, pode simplesmente ir lá e revogar o decreto. O projeto de lei tem que passar por esta Casa Legislativa. Então, só para deixar claro que o projeto de lei, parabéns, foi bom, mas... a qualquer momento, ele pode simplesmente revogar o decreto. Vereador Jens, alguma observação? Então, damos por encerrada a reunião da Comissão da Educação. Agradeço aos senhores vereadores, a quem nos acompanha em casa. Nosso muito boa tarde. A quem nos acompanha pela TVL, muito boa tarde aos senhores vereadores que aqui estão, também os funcionários da Casa Legislativa, que sempre nos acompanham, meu muito boa tarde. Dou por aberta a reunião da Comissão de Transportes, Tecnologia, Obras Públicas, Urbanismo e Defesa Civil, e por haver quórum regimental, iniciamos aqui os nossos trabalhos. Consulto os senhores vereadores para dispensa da leitura de ata de reunião ordinária encaminhada por e-mail no dia 14/5.
De acordo, senhores? De acordo. De acordo? Ótimo. É aprovada, então, e colete as assinaturas digitais. Matérias da ordem do dia. Nós temos apenas três projetos, projetos que foram aprovados na Comissão de Educação. É, eu vou para o primeiro, para a leitura do primeiro. O pastor está sem o seu óculos, né? Então, vamos tocar adiante. É que a câmera não vem aqui, não adianta? Toca o colo. Tá bom, vereador Becker. Então, eu vou fazer aqui a leitura. Quer fazer a leitura, vereador Ito? Não? Vamos lá. Posso fazer? Pode. Vamos lá. Emenda aditiva número 1, 2020, ao projeto de lei complementar 7.963. Autor, vereador César Sim. É uma emenda ao projeto. É, que dispõe sobre a dispensa de revista, né, dos portadores de próteses metálicas por portas magnéticas ou dispositivos de segurança no município Blumenau. Em votação, senhores? Voto favorável. Favorável, presidente. Também faço o meu voto aqui favorável e segue, então ele segue aprovado e as demais comissões. Projeto número 2, emenda supressiva número 1 de 2020, de autoria do vereador Marcos da Rosa. Emenda supressiva número 1, 2020, do projeto de lei complementar 8.047. É o projeto que dispõe sobre a proibição de exposição de crianças e adolescentes no âmbito escolar a dança que aludam à sexualização precoce e à prevenção e combate à erotização infantil nas escolas do município de Blumenau. É uma emenda supressiva. Isso. Em votação, senhores? Favorável, presidente. Favorável também. Favorável também, aprovado, então, e segue as demais comissões. Terceiro projeto, De lei. Já com emenda incorporada ao projeto, isso. O projeto de lei 8.047-2020 é autoria do vereador Marcos da Rosa, que dispõe sobre a proibição de exposição de crianças e adolescentes no âmbito escolar a dança que aludam à sexualização precoce e à prevenção ao combate à erotização infantil nas escolas do município de Blumenau, já incorporado com a emenda. Seu voto, vereador Ito? Voto de forma favorável. Vereador Becker? Vou votar favorável, presidente. Estava no programa errado. Está sem sistema? Agora deu. Conseguiu? Voto também aqui favorável. E segue também para as demais comissões. Senhores, temos alguma outra temática para tratar? De minha parte, só isso, presidente. Seria isso, vereador Becker? Sim, presidente. Isso. Então, sendo desse feita, encerramos a nossa comissão de Transporte, Tecnologia, Obras Públicas, Urbanismo e Defesa Civil. Meu muito boa tarde e obrigado a todos. Boa tarde a todos que estão nos acompanhando. Aproveito para saudar os vereadores que são membros dessa comissão, Comissão Integrada de Agricultura, Meio Ambiente, Indústria e Comércio, o vereador Almir Vieira, o vereador Eldemar Becker. Também acabo saudando os profissionais, os servidores dessa casa e a comunidade que nos acompanha. Lembrando que, por conta da pandemia, estamos fazendo as nossas sessões, os nossos encontros aqui em plenário, seguindo os protocolos de distanciamento, por isso que não estão acontecendo na nossa sala de comissões. Assim, como as reuniões que normalmente nós fazemos
Aqui, em plenário, a gente tem buscado também fazer fora, por conta da questão de segurança, como semana passada, onde descrevemos aí uma situação onde, com aval dos colegas vereadores, também fui trazer informações na parte econômica e comercial para a nossa comissão. Sendo assim, temos hoje aqui na pauta apenas os projetos que foram aprovados nas outras comissões e que seguem para análise para que possam vir para o plenário. Peço, nesse momento, a gentileza do vereador Almir Vieira, que possa fazer a leitura dos projetos. Boa tarde a todos, presidente Bruno Cunha. Então, na matéria da ordem do dia, nós temos projetos que já foram aprovados na Comissão de Transporte, que o primeiro é uma emenda aditiva número 1, de 2020, de autoria do vereador César Sim, que acrescenta parágrafo único ao artigo 1º, vinculado ao projeto de lei número 7.963, de autoria do mesmo, que dispõe sobre a dispensa de revista dos portadores de prótese metálica nas portas magnéticas ou dispositivos de segurança no município de Blumenau. Isso aqui já passou por todas as comissões, não tem nenhum vício de inconstitucionalidade. Eu voto favorável, senhor presidente. Eu também voto de forma favorável, vereador Becker. Também voto favorável, presidente. Perfeito. Próximo. A segunda, senhor presidente, é uma emenda supressiva, número 1, de 2020, também de autoria do vereador Marques da Rosa, que suprime a expressão "e ao Ministério Público", no artigo 3º, vinculado ao projeto de lei número 8.047, de autoria do mesmo vereador, que dispõe sobre a proibição de exposição de crianças, adolescentes, no âmbito escolar, a danças que aludam à sexualização precoce e à prevenção e combate à erotização infantil nas escolas do município de Blumenau. Senhor presidente, também todos os vícios sanados, passado por todas as comissões e aprovados, meu voto é favorável. Vereador Becker. Também favorável, presidente. Votarei aqui também de forma favorável, claro que a explicação ensina o que consiste, né? Eu acho que o vereador vai dar para a gente em plenário. Então, lembrando que aqui a gente está na análise das comissões, né, que tiveram os pareceres. Os pareceres favoráveis a gente faz encaminhamento e alguns projetos a gente também tem algumas dúvidas, mas no momento da tribuna os vereadores, inclusive, acabam explicando, na verdade, né, os objetivos dos seus projetos. Perfeito? Próximo projeto. Por fim, então, senhor presidente, o projeto de lei número 8.047, de autoria do vereador Marques da Rosa, que dispõe sobre a proibição de exposição de crianças e adolescentes no âmbito escolar de danças que aludam à sexualidade precoce e à prevenção ou combate à erotização infantil nas escolas do município de Blumenau. Meu voto é sim. Vereador Becker. Também favorável, presidente. Também vou votar de forma favorável, mas querendo entender melhor do que se trata, na verdade, quais os efeitos desse projeto. Mas, explicando mais uma vez, a gente vai ter isso aqui depois, no momento certo, no plenário. Lembrando que os pareceres, acho que, até onde consta, né, vereador Almir, foram favoráveis aqui da casa. Então, nisso, a comissão segue também, e aí depois vem para análise mesmo do voto em si, do conteúdo. Sendo assim, a gente não tem nem mais um objeto aqui em pauta. Os vereadores gostariam de ter se alguma colocação aqui, alguma sugestão, vereador Almir, vereador Oldemar Becker? Tudo certo. Tudo ok, presidente. Tudo certo. Perfeito, então. Então, assim, a gente termina mais uma comissão nossa. Na próxima semana estaremos aqui novamente. E desejamos uma ótima tarde a todos. Muito obrigado pela atenção.